Esse aqui é o mais novo conjunto que a Dognini produziu, sob medida para um cliente. Aqui nós temos 8 formas, num conjunto de 68 por 58 centímetros. Fica um conjunto muito bacana, muito legal, muito durável. Essa armação ela é feita em galvanizado 0,65. As formas, elas têm alumínio de 0,7 e esse arame de reforço aqui, ó, para deixar a forma ainda mais forte. Como a forma é de alumínio e a armação é de galvanizado, existem esses rebites de reforço para fazer a fixação, já que não tem como fazer solda. Aí, ó, mais um produto de qualidade da Dognini para facilitar a vida de quem fabrica alimentos.